Salve, salve minha tropa! Então, mano, no vídeo de hoje vim trazer pra vocês, mano, uma resolução que tá esticada. Algumas ela dá mais qualidade, mas cai mais FPS, tá ligado? E algumas ela segura mais FPS, mas a tela fica um pouco embaçada e tal. Mas ambas dá muito mais capa, tá ligado, mano? Quem joga com tá esticada sabe, tá esticada, mano, é muito bom, tá ligado? Então, só bora, rapaziada. A primeira que eu vou mostrar pra vocês é a que eu tô usando aqui, fechou? Como vocês podem ver, ela não estica muito o personagem, tá ligado? Ela não estica muito o personagem e dá uma qualidade a mais, tá ligado? Não fica parecendo que eu tô com tá esticado aqui, ó. E qual é essa resolução? É a 1600x1024, fechou, tropa? Essa é a que eu tô usando no momento pra fazer um teste e tal. Eu vou passar pra segunda aqui, que é qual, mano? Que é a básica, né? Todo mundo conhece basicamente, mano. É a 1024. Por 768, tá, mano? Essa daqui ela fica um pouco embaçada, tá, rapaziada? Mas ela segura mais o FPS, tá ligado, mano? Ela segura muito mais o FPS. E tem essa segunda aqui também, ó. No caso, a terceira, né, mano? Que é a 1152 e 768. Essa aqui também. Ela já dá uma qualidade a mais e também fica mantendo a FPS. Então essa daqui ela tá mediana, ela mantém a FPS, mas também não perde muito a qualidade, tá ligado? Só lembrando, rapaziada, que cada testada aqui ela muda a sua sense, fechou? Ela vai deixar mais alta ou mais lenta dependendo da sua resolução ali, fechou, tropa? Então eu vou passar a sense que eu tô usando nessa testada aqui, ó, fechou, tropa? Eu tô usando essa testada 1600x1024, fechou? E essa é a sense que eu estou usando com essa tela esticada, rapaziada. Sense X 0,9, Sense Y 0,55 e o ajuste é o 1024 e 16450, mas vocês podem estar testando também esse daqui, ó, rapaziada, que é 8080 e 16450, tá ligado? Esse aqui também tá muito bom, mas no momento que eu estou usando 1024 16450, tá ligado? Esse é o que eu tô usando no momento. E sensibilidade do game, sempre que eu faço um vídeo de sense, eu falo a vocês, mano, aqui é o seguinte: se sua sense estiver ruim, você vem aqui e muda, tá ligado? Você coloca 11, 111 ou até mesmo 10.000, que é o que o Tio usa, tá ligado? Então, sempre como você tá pinando, mano, você vem aqui, ao invés de você mudar a sua sense, aumentar um pouquinho, baixar um pouquinho, você vem aqui e muda, tá ligado? Então isso aqui ajuda demais. E o campo X e o campo Y, mano, que eu tinha até esquecido, vou colocar agora com vocês, ó. Campo X 80 e o campo Y 60. É que eu estou usando um emulador novo aqui, esqueci de salvar essa opção. Campo e o Y, esse daqui, fechou, tropa? 80 e 60, fechou? E a sense do jogo, rapaziada, essa daqui, ó. Geral 0, ponto vermelho 80, mira 2x 40, mira 4x 77, fechou? E a resolução do jogo, rapaziada, é a padrão, que é 1280 ou 720, fechou, rapaziada? Então acho que é tudo, né, tropa? Aqui em engine não vem muito caso, né, mano? Mas se vocês quiserem copiar aí, ó, núcleo, estou usando 3, memória 4 GB, estou com bug de FPS também, fechou? Estou com bug de FPS. Os dispositivos é o Asus ROG 2. E o emulador, tropa, é o MSI 4.240.15.5318, fechou? Quem quiser baixar, mano, é só descer aí na descrição e vai estar lá, fechou, tropa? Vai ter o link do emulador, link do Best Wiki, do mouse fix, tá, rapaziada? Eu também uso o mouse fix, então se você quiser usar, vai estar o link dele aí embaixo. E o input lag, é um programazinho para tirar o delay do seu equipamento, tá ligado? Então isso também ajuda. Então acho que foi tudo, né, rapaziada? Não esqueci de nada. Então basicamente é isso, tropa. Passei 3 resoluções para vocês, tá, mano? Que é a 1600x1024, que ela dá mais qualidade, tá, mano? Ela mantém a qualidade, mas estica um pouquinho o personagem, tá ligado? Mas não estica tanto. O único ponto negativo é que ela não segura o FPS que nem as outras duas, mano, e a 1152, 768 e a outra lá que é 1024 ou 768, tá? Essas duas aqui segura mais FPS, mas tem uma qualidade um pouco abaixo. E Essa que eu estou usando, ela mantém a qualidade, mas o FPS vai cair um pouquinho, tá ligado? Então, essa é as resoluções que eu uso para você, fechou, tropa? Se você usa uma tag escala diferente, ou se você tem uma que fala, pô mano, tem que eu testar essa resolução aqui, não tô conseguindo tal, mano, deixa aí nos comentários, tá ligado? Fala, mano, testa a resolução tal, que eu vou tentar, tá ligado, mano? Vou colocar aqui, vou atrás de uma ciência com ela, tá ligado? E só bora, tropa. Mais uma coisa, lembrando, eu tô usando o FF da Amazon, fechou, tropa? Tô usando o Free Fire da Amazon. Então, se você quiser baixar ele, que é esse aqui que eu tô usando, também vai estar o link aí na descrição. Rapaziada, vai estar tudo na descrição e nos comentários, fechou, tropinha? Então, se você gostou do vídeo, tropa, deixa aquele likezinho, tá ligado, mano? Deixa um likezinho, deixa um comentário positivo, se inscreve no canal, pra não perder nenhum vídeo, fechou, rapaziada? Então, tamo junto, falou e até o próximo vídeo, meu parceiro.